vamos para a parte 2 do vídeo. Vamos fazer comida, eu e as meninas. E depois vamos estar indo lá no meio do mato mesmo, tá bom, gente? Para mostrar um pouquinho da roça para vocês. E agora eu vou fazer comida com as meninas. Vamos lá comigo, tá bom, gente? Olha lá, ó. José Carlos ali editando o vídeo, gente. Pra não perder tempo. Falou aí. Gente. Oi. Não tem internet aqui, mas a gente vai aproveitando pra editar, né? Bom, vou aprender. Quando tiver internet, aí a gente joga pro canal pra vocês verem. Daí a pouquinho a gente vai lá na roça mesmo. Eu acho que amanhã, segunda, pessoal, se tiver vídeo, só 7 da noite. Que nós temos. Pimentou? Segunda-feira nós temos que colocar esse vídeo de noite, mais ou menos. Às 19 horas, porque a gente não... Talvez não dá tempo. Se não der, vai mais tarde. É, gente, a gente não sabe o horário ainda. Tá bom? Mas é os vídeos daqui, da área aqui. Não é. Gente, eu não mostrei o povo almoçando, porque muitos não gostam. Aí eu vou mostrar só um pouquinho agora do churrasco ali pra vocês, tá, gente? Eu não vou mostrar, as pessoas não gostam, então a gente tem que respeitar. Tá bom, gente? Vou mostrar só de bem longe mesmo, que eles não gostam, tá, gente? Deixa eu lá mostrar o churrasquinho. Ah, o churrasqueiro ali, ó, meu genro, que faz um churrasco como ninguém. Melhor churrasqueiro. É, depois que comi o churrasco dele, gente, não gosto de churrasco de mais ninguém, só o dele. Se importa de aparecer aqui? Ó, o meu sobrinho, Carlos. Ah, o meu filho não gosta muito não, vou mostrar ele não. Ô, princesa, olha pra cá, princesa. Princesa. A Alice, filha desse meu sobrinho ali, muito linda. A Camila! Ih, Camila, fala não, aí. Não gosto. Então nem que eu falo. Gente, eu vou filmar mais agora só no mato, tá bom, gente? O meu irmão, não sei se ele quer aparecer, ele vai brigar comigo, melhor não. Vai gravar? Aqui é a laranja. Não, ela tá correndo à toa. Nós estamos querendo ver as coisas, não é? Chegar lá. Aí. Olha o laranjal, pessoal, aí. Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's lost its ache.
chase a light when the world is getting darker. I have a dream where love's the only side. So take my hand, join the army of the shadows. Pastor de ovelha, três. Olha lá, gente, que bonito, ó. Só que tá bufando ali, é melhor a gente sair da entrada cerca. Tá, cara, esse bicho tem cara de ser brabo. Eu acho que ele é bravo. A casa acho que é vazia, aquela casinha. É. Gente, viemos visitar onde morava minha mamãezinha. Quando ela ia existir ainda. A casinha que a minha mãezinha morava, gente. Espera aí, eu não vou chamar ninguém não. Parece até ovelha, bicho. Nossa, que coisa mais linda, né? Ali a janelinha. Que coisa mais linda. Ah, tu também. A janelinha ali, deixa eu ver. Não. Não, ele vai apagar depois. Não tô filmando, não. Ih, tava assim. Essa barriga... Pastores de gente, ovelha. Aqui, ó, os pastores de ovelha, que coisa mais linda, olha. Que bonito, ai, que lindo. Ó, são três, são quatro, tem outro lá dentro do quintal ainda. Só que eles estão sujos, porque eles já foram no pasto buscar as ovelhas. Vigiar as ovelhas, aliás. Dá pra ver um monte de ovelha lá. Deixa eu ver se dá pra dar um zoom aqui. Pode fazer carinho? Pode. Eu tenho. O Davi já fez, eu não tenho coragem. Olha com ciúme, gente, que graça. Não tô conseguindo mostrar as ovelhas, que não. Também? Mas você fez olha lá, gente. Não sei se vai dar pra vocês verem as ovelhas lá no morro. Ai, meu Deus. Não, pega a gente. Nossa, são muito bonitos. Meu Deus. São muito lindos.
gente. Pra mim um terreno, ó, que passa uma águazinha assim, ó, porque dessa águazinha dá pra gente fazer muitas coisas, dá pra fazer aquele irrigador de plantas, dá pra gente fazer um criador de peixe, que tudo era onde minha mãezinha morava, ó, quintal, que lindo. Só que agora não tem mais aquela obra-prima dela, né, que era as plantações, que ela plantava com tanto carinho, ela e meu pai. Vai, fala aí. Bom, pessoal, esse foi o nosso vídeo. Se vocês gostaram, deixa seu like, deixa seu comentário, ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Run free and dive into the sky. Here goes